nevasca, expectativa de 30 a 50 centímetros, a orelhinha toda encapadinha. Fala você, orelhinha. Bonita a cidade? Fala alguma coisa. Eu tô com o coberto, vai cair aí. Ih, quase que eu vou. A altura. Cidade como tá? Bora, bora. Ó a orelha. Tá passando. Essa é a ruazinha, gente. Olha como é que tá cheio de neve.